Bom dia a todos, estou aqui na beira do rio Paranazão, aqui curtindo nossa paisagem aqui, ó. Encontrei um amigo aqui praticando o ciclismo. Então ele está aqui, ó. Aí ele aí, ó, dá um joinha lá. E manda aí, um abraço. Pessoal, aqui na Cascalheira. Manda um abraço pros amigos seus lá. Um abraço para todo o Brasil aí. Nosso amigo que pratica ciclismo. Isso. Aí eu tô aqui tirando foto aqui, curtindo nossa paisagem aqui da beira do rio Paranazão. Encontrei meu amigo aqui praticando ciclismo. Falou, galera. É isso aí. Abraço. Entra no canal do YouTube Sarimai que vocês vão ver as piadas, comédia e paisagem. Falou, galera. Abraço. É aí tá a nossa paisagem natural. Vamos ver. As araras lá em cima.